E aí galera, sejam todos bem-vindos ao canal da Mecânica MGR. Aqui quem fala é Marcelo. Galera, eu recebi um Corsa Classic 2010 e o cliente reclamou pra gente que tá com barulho lá no motor. Beleza? Então vamos acompanhar o vídeo aí. Vamos desvendar aí o que é esse barulho aí que o cliente nos falou e tá reclamando aí. Beleza? Acompanha o vídeo aí, galera. Aí galera, tá aqui o Corsa. Já arranquei o filtro de ar aqui, a mangueira, para me ter acesso, que eu tô desconfiando, o barulho tá vindo nessa região aqui, ó. Não sei se vai dar para pegar no áudio aí. Tem hora que ele para, tem hora que ele continua o barulho. Nesse exato momento não tá fazendo barulho aí, mas o barulho tá vindo aqui dessa região. Então nós vamos ter que identificar aí o que é, fazer uns testes aí para poder achar. É um motor 1.0 VHCE. Eu não sei se tá dando pra pegar, parece que tem uma coisa raspando na outra. Então galera, não sei se deu pra pegar no áudio aí. Então eu vou iniciar o trabalho aqui, vou fazer uns testes. Primeira coisa que eu vou fazer, eu vou desligar essa correia aqui para descartar aí um possível barulho de alternador. E vamos identificando aí, depois a gente abre a correia aqui e vamos fazendo os testes aí, vocês vão acompanhando comigo aí. Aí galera, voltando aqui, ó, removi a correia do alternador, né? Esse carro não tem direção, não tem ar, não tem nada. Abri a tampa aqui do compartimento da correia dentada. Já faz aí uns 10 minutos que tá funcionando e o barulho começou de novo. Não sei se tá dando pra pegar aí no áudio da câmera. Então agora é o seguinte, galera, agora é tirar essa polia, acabar de soltar essa tampa aqui. O que a gente vai ter que checar aqui? Tensor da correia dentada e outro componente também que é tocado pela correia aqui, a bomba d'água. Então a gente vai ter que checar um desses dois componentes aí que deve estar fazendo esse barulho aí, ó. O barulho é bem aqui, nessa região mesmo aqui. Aí galera, o problema aí do prisma tá resolvido, galera. Remontei tudo, tá funcionando aqui já faz uns 20 minutos aí. Quietinho, silêncio, sem nenhum barulho. Aqui galera, o que foi substituído aí? As duas correias. O tensor da correia dentada, que já tá com barulho, tá ruim aqui, ó. Tá raspando. E aquele barulho, galera, é a bomba d'água. Essa bomba aqui tá com aquele barulhinho chato lá. Está aí, ó, 100% de novo. Beleza, galera? Então tá aí, mais um problema resolvido aí na Mecânica MGR. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa aquele like. Quem não é inscrito, vou deixar um link aqui, vocês se inscrevam no canal. E até o próximo vídeo aí, galera. Valeu!